olhadinha nisso. Ficaram depois da obra muito entulho jogado, muito. E isso está causando transtornos aqui para os moradores, que estão reclamando que está atraindo muitos animais, tanto como peçonhentos, cobras, aranhas e ratos. Além do mais, a sujeira e o mau cheiro também predominam essa região. Os moradores estão se queixando que depois das obras, todo mundo anda jogando aqui entulho das suas casas, roupas, comidas, tudo aqui no terreno. Então estão pedindo que tome uma providência para acabar com essa joga de material descartável e arrumar um local para poder jogar esses entulhos num local mais certo. Tá bom? Vamos mostrar para vocês aqui como está a situação. E veja só, aqui, dá uma olhadinha só aqui, ó. Muito entulho, galhos de árvore. Tá tudo aí. E o perigo também de causar doença, pois as crianças brincam aqui perto da região e tá tendo esse problema aí de jogar lixo. Tá ok? Daqui a pouco a gente volta. Atenção, amigos internautas, estamos de volta. Agora aqui é um outro setor do Nova Marília 4, já perto do Jardim Planalto, que também está sofrendo com a ação desenfreada da população. Aliás, essa ação da população é uma ação completamente ridícula. Jogar lixos, restos de comida, entulho em terrenos particulares ou em terrenos privados é crime. A população não tem um pingo de consciência a respeito da preservação do meio ambiente e nem da limpeza pública. Por isso tá aí, ó, olha o resultado de todo esse lixo jogado, tudo que você imagina tá aqui. Eles colocam fogo para tentar amenizar a situação, mas não tem jeito. Até roupas, eles estão jogando aqui, ó, várias roupas, muita roupa por sinal, está sendo jogado fora. E aqui o lixo também sendo acumulado e jogado aqui na rua. A população tem, os vizinhos têm mesmo o direito de reclamar, porque com esse monte de lixo aqui em entulho, aparece tudo que é tipo de bicho. Aliás, até porcos estão vindo andar para cá. Vocês vão ver umas imagens aí que a gente gravou de alguns porcos passeando aqui pelo terreno daqui do Jardim Planalto. É incrível, mas é verdade. E tem que ser feito alguma coisa, porque deixar do jeito que tá para acumular bicho, mosca, barata, rato e outros animais é o que não pode acontecer. Então vou deixar aqui registrado, gravado, e pedir o apelo da população para que não joguem mais lixo nem entulho em terrenos vazios. Tá ok? Então tá aí registradas as imagens e fica aí com a imagem do porquinho passeando pelo Jardim Planalto. Valeu, fui! Thank you.